A defesa aeroespacial sempre foi um desafio, né, para a Força Aérea Brasileira e para o Brasil. Manter um sistema de defesa aeroespacial brasileiro funcionando ininterruptamente 24 horas por dia, o ano inteiro, isso é um grande desafio. O que se acresce agora são esses grandes eventos. Um evento da importância da Copa do Mundo, vai mostrar ao mundo a eficiência e eficácia do nosso sistema de defesa aérea. Mas eu estou confiante de que o novo Condabra, com novos sistemas e operação, novos processos, nós vamos lograr mais esse êxito.